Sejam bem-vindos. Informamos que este é um ato oficial e acadêmico, por isso solicitamos que não sejam utilizadas cornetas, apitos, faixas e demais aparelhos sonoros e visuais para o bom andamento da cerimônia. Esta cerimônia está sendo gravada e será disponível a partir de amanhã no canal oficial da UFG no YouTube. Damos início à cerimônia de colação de grau dos cursos da Unidade Acadêmica Especial de Ciências Humanas e da Unidade Acadêmica Especial de Ciências Sociais Aplicadas do Campus Goiás da Universidade Federal de Goiás. mesa diretiva, as seguintes autoridades. O pró-reitor de graduação da UFG, o professor Israel Elias Trindade. Diretora do campus Goiás, professora Margarete Pereira Arbues. Subchefe da Unidade Acadêmica Especial de Ciências Humanas e professor homenageado do curso de Filosofia, professor José Gonzalo Armígios Palácio. Coordenadora do curso de Filosofia Bacharelado e paraninfa da turma, professora Júlia Seba Ramalho Moraes. Coordenador administrativo do Campus Goiás, Laurentino Ferreira dos Santos. Fazem parte da tribuna de honra, extensão da mesa diretiva. Representante do curso de Filosofia, a técnica administrativa homenageada, Janaína Alves da Cruz. Representantes do curso de Serviço Social Paraninfo da Turma, professor Alisson Cleiton de Araújo. Docente homenageada da turma, professora Neemi Batista da Silva. Técnica administrativa homenageada, Viviane Cristina Silva. com a palavra o pró-reitor de graduação da UFG, professor Israel Elias Trindade. Boa noite a cada pessoa que aqui se encontra. Sejam todos muito bem-vindos à Universidade Federal de Goiás, a casa da ciência, o maior patrimônio do povo brasileiro. Também cumprimento a todos que em momento oportuno acompanhará essa cerimônia pela transmissão. Declaro aberta a cerimônia de colação de grau dos cursos de filosofia, bacharelado, filosofia, licenciatura e serviço social. Convido a todos para, em posição de respeito, cantarmos o hino nacional brasileiro. Convido a formanda Lila Gonçalves Coimbra para, em nome das turmas, prestar o juramento. Exercer a profissão que livremente escolhi, ser, ser fiel aos preceitos da ética, respeitando a liberdade e a diversidade de ideias. Prometo respeitar e defender a vida, a paz, os direitos humanos e o meio ambiente. Prometo socializar o conhecimento adquirido e buscar ser criativa e inovadora. Prometo contribuir para a grandeza do Brasil e buscar a união dos homens e dos povos. Assim prometo. Convido os formandos Isabela Cristina de Carvalho Moura, Samara Santos Silva, para, em nome das turmas, receberem a outorga de grau. Israel Elias Trindade, pró-reitor de graduação da Universidade Federal de Goiás, em nome do Governo da República e por competências delegadas pela reitora da UFG, vos confiro o grau a que fizeste jus e pelo qual doravante sereis chamado. Convido os formandos, agora já graduados, a sentarem-se. Convido a oradora da Unidade Acadêmica Especial de Ciências Humanas, Ingrid Talista Barbosa de Brito, para proferir seu discurso. A todas, todos e todes. Hoje encerramos um ciclo muito importante. Para alguns, um sonho, para outros, um objetivo, e para muitos, a oportunidade de um futuro melhor. Antes de me dirigir aos familiares e amigos presentes, quero cumprimentar todos os meus colegas que nesse dia 27 de abril de 2023 estão colando o grau. Nós sabemos todas as dificuldades que enfrentamos, sabemos que não foi nada fácil chegar até aqui e o que tudo isso nos custou. Passamos por um desgoverno que a todo momento nos ameaçou, as várias tentativas de desmonte da educação pública, um cenário anti-ciência e de desvalorização da universidade. Mas resistimos e mostramos que sim, nós temos voz, força e organização. Vivenciamos uma pandemia angustiante, onde vidas foram ceifadas. Perdemos também a nossa vivência universitária e tivemos que adaptar os estudos ao ensino remoto. Isso requereu de nós resiliência. Digo isso sem romantizar o processo que esse método exigiu e sem esquecer de todas as pessoas que não puderam acompanhá-lo. Mas não, <laughs> isso não é um discurso de tristeza. É um discurso para que lembremos e para que todos saibam que superamos as adversidades e os perrengues, que acabaram fortalecendo as amizades com aquelas pessoas que até então eram desconhecidas, foram quatro ou mais anos, bons e vividos intensamente, com inúmeros casos e coisas a que passamos. O macarrão feito em grupo porque a grana era curta, ou os encontros nas festas para aliviar a pressão do final do semestre, o famoso bora coreto depois postão, as lágrimas e noites perdidas devido aos artigos e avaliações. Os 500 textos lidos em menos de uma semana e as aprovações que vinham com o gosto da vitória. Agora, aos familiares e amigos, digo: tenham orgulho dessa pessoa que hoje subirá ao palco para pegar o diploma. Tenham a certeza que foi uma conquista à base de muito esforço, pois muitos deixaram suas casas para morar em outra cidade ou em outro estado, alguns gastaram horas e horas dentro de ônibus atravessando a rodovia para chegar às aulas. Nós, futuros profissionais que sabemos a responsabilidade que esse título tem, que acreditamos em uma educação pública de qualidade, que somos partes das minorias quilombolas, povos originários, pessoas que possuem algum tipo de deficiência a comunidade LGBTQIA, alcançamos a graduação em uma das melhores universidades do país, a Universidade Federal de Goiás, Campus Goiás. Se, nessa jornada puder, se essa jornada, a nossa jornada, pudesse ser resumida em uma palavra, criaríamos uma palavra que unisse resiliência e esperança. Pois nosso caminho foi repleto desse sentimento. Assim, agradecemos a todos aqueles que proporcionaram e participaram desse processo. Os nossos familiares, o motorista do ônibus, o pessoal do lanche, os técnicos administrativos, os terceirizados, os professores, os agentes invisíveis e a cidade de Goiás, que nos recebeu de braços abertos. Somos o futuro da ciência, da educação, e da sociedade. Parabéns, formandos em filosofia bacharelado, parabéns, formandos em filosofia licenciatura, parabéns, formandos em serviço social. Fomos direcionados por ótimos profissionais e sabemos o que é ser excelentes. A partir desse momento, assumimos a responsabilidade de aplicar essa excelência em nossas profissões. Obrigada. O orador da Unidade Acadêmica Especial de Ciências Sociais Aplicadas, Luiz Fernando Felisberto Bueno, para proferir seu discurso. Boa noite. Todos e todas, famílias, amigos e amigas, docentes, equipe administrativa que estão presentes neste momento único. Saudações à mesa em nome do pró-reitor de graduação da UFG, Israel Elias Trindade. Na oportunidade de orador, representando na oportunidade de orador, eu representando a Unidade Especial de Ciências Sociais Aplicadas e do curso de Serviço Social. Meus agradecimentos aos, e às colegas por confiar essa mensagem tão importante a mim. Agradecimento às nossas mães, pais e responsáveis que foram e sempre sempre nossos alicerces, estão juntamente com nós, celebrando essa imensa conquista. Uma profunda gratidão aos docentes e demais trabalhadores e trabalhadoras da Universidade Federal de Goiás. Por todas as suas dedicações e profissionalismo, tanto para a formação acadêmica e profissional, tanto para a formação humana. Um destaque para nosso paraninfo, professor Alisson Creito de Araújo, e para nossa homenageada professora Nemi Batista da Silva, e nossa técnica administrativa assistente social Viviana e Cristina, que sempre serão memorizados em nossas vidas. Então, chegou o nosso momento de darmos um novo, um novo passo em nossas trajetórias. Porém, é necessário salientar a luta, a resistência do Serviço Social Brasileiro. Na nossa UFG Regional Goiás, o curso vem construindo histórias, desde 2009, e assim também nós fazemos parte dessa caminhada. Alguns estão nesse percurso desde 2018, 2019, outros desde antes porém um caminho difícil e trabalhoso assinalados por novas experiências desafios também marcados pelos momentos de alegria parcerias de novos laços de amizade de suma importância para seguirmos em frente e de estarmos aqui afinal serviço social também é isso companheirismo para construções e lutas coletivas fundamentais para o desenvolvimento pessoal e profissional assim fomentar a essência do curso, em ter uma formação crítica para termos a responsabilidade de contribuirmos para nossa sociedade sem machismo, patriar patriarcalismo e sem exploração de classe, raça, etnia, sexualidade e gênero. Acessar e formar em uma universidade pública, estatal, gratuita e de qualidade é um sonho para todos nós. Um processo de enfrent que enfrentamos. Desafios com o distanciamento da família, transporte durante horas ao se locomover das suas cidades até Goiás, luta para acessar os direitos estudantis e, principalmente, por sermos classe trabalhadora, que muitas das vezes temos que escolher entre estudar ou trabalhar e reconciliar o horário do trabalho com as aulas, eventos e estágio. Durante esse período de universitários e universitárias, estivermos frente a frente a momentos sombrios, complicados e delicados. Passamos pelo terrível tempo pandêmico, com mais de 700 mil perdas de familiares, amigos e conhecidos, recorrentes à negação de uma saúde pública, negação ao acesso a vacinas e espalhamento de fake news vindas do ex-mandatário do país, mandatário este que sucateou as políticas sociais, uma ressalva para a educação. Em que seguia sucateando e desmontando os orçamentos destinados às universidades públicas, indo na ideia de privatizar estes espaços. Um ex-governo ultraliberal, sexista, LGBT-fóbico, racista, misógino, fascista. Porém, fomos ao contrário, seguimos na contramão e fomos resistência. Agora, quando estamos formando, surge uma luz nesse passado sombrio que tudo indica que teremos um parceiro que caminhará lado a lado com todos nós, vindo do mandatário Luiz Inácio Lula da Silva. Fácil não foi, não é e nunca será. As barbáries sociais da vida insistem em instalar o medo. Entretanto, não deixe a insegurança e o medo traçem o rumo de suas vidas. Precisamos também apegarmos às possibilidades de dias melhores, e irmos muito além do que imaginamos e agarrarmos na esperança que nos trouxeram trouxeram aqui hoje, pois valeu todo o esforço e batalha. Diante disso tudo, a resistência precisa instaurar, confirmando o compromisso social e ético, seguindo na contramão do capital que tanto afeta nas relações sociais e nas profissionais. Assim afirmo a nossa união ao referenciarmos a liberdade e a defesa pelos direitos humanos. Sobre a nossa participação da universidade, predispõe convívio de cunho solidário e construtivo, debates com diferentes pessoas e troca de experiência. Todos esses momentos, tanto nos espaços dentro ou fora da universidade, conjuga refletimos o porquê defender este espaço e que Somatória faria em nossas vidas. Somatória é por estarmos aqui hoje, prontos para ocuparmos na, da condição de profissionais e regresso de uma universidade pública, estatal, gratuita e de qualidade. E tornamos pessoas melhores desde quando ingressamos lá no início assim podemos fazer a diferença com essa formatura um ciclo se fecha e chega ao fim entretanto esperamos por anos que esse momento chegasse mesmo com a mistura de sentimentos alegria tristeza e saudade uma nova etapa de nossas vidas uma nova etapa nossa e não será a última outras tantas estão por vir e nunca nos esquecemos da universidade e do curso pois precisamos lutar e defendê-lo para que continue sendo, uma, sendo gratuita e de qualidade, em que o acesso seja para todos e todas, assim sendo o espaço do povo e para o povo. E que a essência do movimento estudantil permaneça entre nós. Por fim, agradecer a todos e todas, as colegas, e que aproveitem a vida, sorrindo todos os dias, se pegar aos pequenos detalhes e momentos. E não deixe de acreditar em vocês. Boa noite, um grande abraço a todos e todas presentes neste dia. E encerro com a frase de Carlos Maringuella: A única luta que se perde é aquela que se abandona. Representando os Paraninfos homenageados pelas turmas, convido a professora Júlia Seba Ramalho Moraes para fazer uso da palavra. Boa noite a todos e a todas. Quero cumprimentar a primeira mesa. Yolanda, representante da Prefeitura, boa noite. Professor Israel, nosso pró-reitor de graduação. Professora Margarete, nossa diretora. Professor Gonçalo, nosso subchefe e querido professor. E o Laurentino, nosso querido técnico administrativo. É... Boa noite, familiares, colegas, professores, equipe administrativa, e aos queridos alunos e às nossas queridas alunas, né? Da filosofia, meus alunos e alunas, e também do serviço social. Então, vou fazer a leitura aqui do meu discurso para vocês. É com muita alegria e entusiasmo e com muita emoção que me encontro aqui hoje, neste lugar, neste momento. Antes de tudo, claro, quero agradecer pelo precioso convite. E pela homenagem de meus queridos alunos e de minhas queridas alunas. Dirijo-me a vocês e digo que para mim é uma grande honra e também uma grande responsabilidade estar aqui hoje. Olho para cada um de vocês e vejo uma história linda que se passou e um caminho que se inicia. Mas antes de falar do lindo caminho que vocês têm pela frente, primeiro vou falar da história que viveram aqui. Pois a história é a teia e a argila pela qual modelamos nossos passos. E nossas livres ações no mundo. A trajetória e a história vivida por cada um de vocês aqui nesta universidade marcará seus passos e servirá de alimento vivo para o caminho que irão traçar daqui em diante. Quero dizer que a vida estudantil em uma universidade pública muda para sempre nossa trajetória. Não só porque com ela conquistamos um diploma, que é muito louvável e grandioso, mas porque aqui vocês puderam aprender e vivenciar o diverso de nossa cultura, de nossa sociedade. Vocês puderam se deparar e vivenciar a inclusão, a liberdade, o pensamento, as artes. E mais do que isso, vocês se transformaram e nos transformaram a nós, docentes. Como conheço aqui cada um de vocês, meus alunos da filosofia, sei que em alusão ao homem que entra no rio de Heráclito, nosso velho filósofo grego, vocês se transformaram contínua e interruptamente. Sendo e deixando de ser. Se encontrando e se perdendo na trajetória acadêmica todos os dias. Ora, para ser algo, é preciso deixar de ser outra coisa, ou seja, passamos continuamente do ser ao não ser, do não ser ao ser, e isso. É a transformação e metamorfose que vocês vivenciaram. Como a mudança da lagarta em borboleta que alça voo, o desabrochar de um botão, de uma semente que se faz árvore e deixa de ser apenas um germe, o nosso deixar de ser criança e nos tornarmos adultos. E para vocês, este ser e deixar de ser foi a grande transformação que a vida acadêmica lhes propiciou. Entraram na universidade cheios de interesse, de dúvidas, de expectativas, de sonhos e também de incertezas. E pouco a pouco foram conquistando o saber, se posicionando, crescendo, brilhando. Os interesses foram se concretizando, os sonhos se tornando palpáveis, o caminho se construindo. Essa é a história de vocês, a metamorfose porque passaram sendo e deixando de ser e tornando-se o que realmente queriam. Levem essa história como uma semente para onde forem, como uma semente que também se transformará e mudará o mundo por onde passarem. E lembrem-se sempre, conscientemente, da liberdade e diversidade que aqui, nesta universidade, pulsa. Lembrem-se sempre do pensamento livre que aqui cultivamos. Quero falar agora com vocês, queridos formandos da filosofia, do serviço social, com, meu, com meus colegas que aqui estão e com os familiares, a partir de uma dupla posição: como professora universitária e também como filósofa. Como professora, quero dizer que, para mim, não poderia haver profissão mais gratificante do que esta. Ver os olhos de incertezas de vocês a cada início de semestre e depois se depurando com a escrita, com a leitura, com o diálogo, os olhos se tornando firmes, a palavra se fazendo viva, o domínio do saber se explicitando. Nós, professores, e aqui peço licença para falar pelos meus colegas, nos engrandecemos muito com todas as conquistas de vocês. É sempre uma grande emoção este fechamento de ciclo eu peço licença agora para falar com cada um de vocês meus alunos vou chamar pelo nome e dizer me dirijo a vocês né é, Elisvaldo sua trajetória foi longa foi difícil e foi muito bela quero dizer que para mim é uma realização te ver formado você tem naturalmente o pensamento filosófico suas questões, seu interesse, seu raciocínio. E quanta garra, quantas vezes fizemos a orientação da monografia tarde da noite, depois de ter trabalhado o dia todo por longas horas. Mesmo assim, incansável, e com todo o interesse acadêmico-filosófico, discutimos os textos de Descartes. Quero te dizer, siga a vida da docência e do pensar filosófico. Ingrid, querida, nós sabemos o quanto você lutou, o quanto pensou em desistir, mas conseguiu. Quero te parabenizar por toda a sua delicadeza e, ao mesmo tempo, firmeza em abordar os temas filosóficos, por toda a sua paciência em formar-se, em autodepurar-se. O Hegel, nosso filósofo, fala em sua lógica da paciência do conceito, que é a atividade do conceito, em pouco a pouco, construir todas as determinações do pensamento. Passando pelas contradições, pela dialética, até atingir o ideal. E você atingiu o seu ideal e agora, como a ideia hegeliana, irá concretizar-se no real. É. Brilhe muito, minha querida. Liula, querida, você foi demais. Você nos emocionou fortemente. Como se transformou? Foi um grande prazer ver você desenvolvendo sua pesquisa e que, com muita autodeterminação, entrelaçou sua posição de mulher. De religiosa, mãe, e esposa, com o feminismo filosófico. De fato, o saber nos toca diretamente, não é só algo teórico. E você, sabiamente, mostrou isso em seu trabalho. Quero te dizer para continuar seus estudos, que tanto internamente te formam, quanto externamente expressam uma importante e atual discussão filosófica. Marizur. A sua história é bela. Nós sabemos o quanto você se superou, se esforçou para chegar até aqui. Transpôs barreiras e se tornou grande e vencedor. A sua história servirá de exemplo para nós, professores. A sua conquista é a nossa conquista. Isabela, o caminho rumo aos nossos objetivos muitas vezes não é linear e pode ser cheio de curvas, mas. Ao nos mantermos persistentes, conquistamos ao final os frutos de todo o nosso esforço. E você conquistou uma maturidade acadêmica ao longo deste caminho, se destacando. Para nós, professores, é uma grande conquista este momento para você. Marcos Paulo, para você, digo que o caminho do filosofar é este mesmo que você faz com perguntas, indagações e mergulho no saber. Seu caminho é longo e próspero. Para finalizar, como filósofa, me dirijo a vocês que agora também se tornaram filósofos e filósofas, dizendo que este mundo em que vivemos está muito carente de pensamento. Muitas vezes encontramos a ignorância deliberada e a anestesia do raciocínio. Há também diversas instâncias e estruturas de poder que negam e silenciam sistematicamente o livre pensamento e querem acabar com a disciplina formal da filosofia. Por isso, nossa missão é sempre instigar a dúvida, o raciocínio, o argumento. A postura genuína do filósofo e da filósofa é, como a de Sócrates, nosso grande mestre, indagar, pôr em questão as coisas, os juízos, as informações, as teses prontas. E com isso, procurar, por nosso próprio pensamento, as perguntas e as respostas possíveis. Por isso, eu lhes digo, jamais tirarão de nós o que temos de mais próprio, o nosso livre pensar e questionar. Então, meus queridos formandas e formandos, vocês terão uma longa história pela frente, e nessa história continuarão se desafiando e plantando as sementes do pensamento livre que o curso ajudou a despertar em vocês. Parabéns a todos os formandos em filosofia e também aos de serviço social. Convido o subchefe de Idade Acadêmica Especial de Ciências Humanas, professor José Gonzalo Palácios, para fazer uso da palavra. Boa noite. É, cumprimento a, a mesa, no, na pessoa do no, pro reitor, em lugar, gostaria de começar uh, cumprimentando os familiares, os formandos, amigos, amigas, namorados, namoradas, esposos, esposas e, obviamente, os uh, formandos. Um, para mim é extremamente difícil este momento. Eu tinha falado para a Júlia. Júlia, quero que você fale eh, no meu nome. porque para mí siempre resulta extremadamente difícil este, este, este momento debo intentar uh, me controlar debo intentar controlar la emoción profunda que yo siento que costumo embargar, uh, me, me embargar completamente y e hacer un um nudo en la garganta porque não sabemos uh, podemos usar as palavras uh, mas uh, os formandos usaram um, um termo que eu estava pensando usar que é resiliência resistência uh, foram quatro ou mais anos estes últimos quatro anos no eh, governo anterior extremamente difíceis extremamente difíceis um ataque frontal contra a universidade. Agora, isso dizer isso em termos políticos é, é fácil. Agora, quando nós é, pensamos na, na vida das pessoas, do que elas sofreram, do que elas padeceram, e algumas delas faleceram, então não é fácil. Eu vi uma senhora que, enquanto cantavam, cantavam o hino, se emocionou. O hino brasileiro, a primeira vez que eu, eu escutei, eu tinha uns 12 anos num sul-americano de atletismo em Quito e me pareceu, eu sou músico e fiquei encantado com o hino do Brasil. E sempre que escuto, fico também como aquela senhora. Profundamente emocionado. Não sabemos o, o padecimento real, o sacrifício de, de vocês e de seus familiares. Aquela incógnita: será que vou conseguir que a minha filha, meu filho, terminem por falta de dinheiro, porque não no, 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 no estamos conseguindo, todos nós não no, no temos conseguido financeiramente crescer, eu acho que isso é verdade para todos nós aqui, estou seguro disso. Uma palavra para o Laurentino, contando sobre o motivo que eu gosto, que eu não consigo mais assistir os jogos na televisão, porque a minha televisão quebrou e não tenho dinheiro para comprar outra, nem, e também terminei a, com a televisão a, a cabo, eu assisto o jogo pelo YouTube, naqueles canais, naqueles, naquelas rádios em que os, com, os pessoal do futebol se, se, se põe a si própria a imagem e é bastante divertido vê-los. Né? Então, todo, para todos nós foi extremamente difícil. Só foi muito difícil. E para vocês, e para seus familiares mais ainda, e para nós a angústia de não saber se nós poderíamos ter as condições. Uh, para mantê-los aqui na universidade. E vocês conseguiram e vocês lutaram e vocês uh, conquistaram isso. Sabe? Então eu queria terminar, e estou feliz, super feliz porque estou me controlando, estou controlando a minha emoção, graças a Deus. E dirigindo-me ao nosso eu vou fazer um, desa um desabafo com os uh, outros. Anteriores uh, reitores ou pro-reitores que, que vieram, eu dizia para eles ou para elas: pelo amor de Deus, não nos apliquem esse democratismo raso, não nos façam iguais ao resto, porque nós não somos iguais. Nós somos um recém-nascido, e na família, ao recém-nascido, não se o trata igual que aos adultos. Aos membros adultos da, da família. Nós, não, nós não, não podemos dizer, vamos fazer um evento, aí você fala com, no, no laboratório de química, ou então você pega o, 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 o auditório do direito ou de economia. Nós não podemos fazer isso. Não temos 10 auditórios, 20 auditórios. 30 laboratórios. Vocês querem? Vamos fazer um negócio. Vocês usam esse laboratório e nós usamos o outro, porque nós não temos. Não temos 20 laboratórios, não, não temos 20 auditórios, não temos 10, não temos 5, não temos 4, não temos 3. Então não nos tratem igual. Não somos iguais. Respeitem a nossa tenra idade. Precisamos ser amamentados ainda. Os outros cursos já têm 50, tem, tem quase, se não, se, não, se não a minha idade, um pouco mais. Então, não, não nos podem igualar. É. Por quê? Porque ao igualarmos, quem sofre são nossos estudantes. Então, nós pedimos essa, apenas essa consideração. Então, para os familiares e para vocês, minha maior admiração e meu maior respeito. E falo de coração. E agradeço a Deus ter, ter feito o que me controle para poder dizer o que eu devia dizer. Viva o Brasil e vivam vocês. Convido a secretária das Mulheres, da Juventude e dos Direitos Humanos da Prefeitura da Cidade de Goiás, professora Yolanda Aquino, para fazer uso da palavra. Boa noite a todas, todos e todes. Quero aqui cumprimentar a mesa. Na pessoa do nosso pro-retor de graduação, professor Israel Elias. Cumprimentando o professor Israel, cumprimento a todos os homens aqui presentes e os homens da mesa também, porque eu não vou saber nominar todos. Cumprimentar minha amiga, companheira de luta é, e de sonhos, né, Margarete? A professora diretora deste campus, professora Margarete, cumprimentando Margarete, cumprimento todas as mulheres presentes e dizer da minha felicidade. E cumprimentar aqui os acadêmicos, as acadêmicas, cumprimentar as crianças, porque tem crianças ali e queiram chegar no lugar que eles estão, viu gente? Porque é muito importante. Vocês estão a um passo e chegar aqui não é fácil a professora, o professor colocou e vocês sabem disso, foi falado aqui na fala de todas as pessoas que discursaram que estar aqui é sinal mesmo de resistência. E quando o prefeito me chamou para vir aqui, eu já estava já desde manhã, fiquei muito feliz de ter a beca, viu Margarete que a Nes sabe eu estava com o mesmo vestido de manhã, então quando eu cheguei aqui, coloquei a beca, ah, salvei, né? Mas nós estávamos no curso de formação, e eu quero cumprimentar aqui a todas as, as professoras, né, os docentes, as docentes que contribuem para que esse município ele chegasse onde ele chegou. Que eu falo que a universidade, ela tem um papel fundamental, porque a Universidade Federal de Goiás, ela perpassa as paredes os muros desse município, que não é pequeno, ele tem uma extensão territorial. Nós temos 24 assentamentos. E, em nome do nosso prefeito Aderson, dizer da nossa alegria dessa turma estar aqui, depois de um ciclo de muita dificuldade, de muita dureza que vocês passaram, de muita austeridade que nós passamos nesses seis anos, vocês estão aqui formando. E dizer também da minha felicidade da contribuição que a secretaria, que é recém-criada, ela foi criada agora na gestão do nosso prefeito Aderson, e nós já recebemos contribuições dos acadêmicos que estagiaram lá conosco. Então, aqui eu quero ressaltar, nesse né, Sirlene, que contribuiu significativamente. Ela e Maria Clara, que tá aqui, eu falei com Maria Clara que eu até estou chorando de não estar te vendo aqui, Maria Clara. Mas elas conseguiram, junto com o professor Alisson, junto com Mara Júlia, que contribuiu conosco, trazer um legado para nós que ajudar a gente a compreender o fluxo, inclusive, de atendimento do CEAM, que nós não tínhamos. Então, essas meninas, assim, elas trouxeram para nós um importante legado e muito necessário. Agradecer a Keriane que esteve conosco, agradecer Joel, Joel, o quanto que você está contribuindo e contribui pelo CA Marighella com as juventudes. Porque um governo, gente, que não olha e que não é, entende que as mulheres têm que fazer parte, sim, da gestão, uma cidade inteligente que não discute políticas públicas para as mulheres, não é uma cidade inteligente. Tem que discutir. Uma cidade que não traz. Para a gestão pública, a temática das juventudes, ela não é uma cidade que vai ser promissora. Uma cidade que não respeita e não tem como eixo os direitos humanos, que o governo que não faz isso, esse governo ele não vai ser bem sucedido. Então, eu fico muito feliz de compor né, uma gestão que tem, né, na sua estrutura uma secretaria e que criou recentemente inclusive uma secretaria para discutir a pauta da equidade étnico-racial. Então, e é contribuição da universidade, porque foi por uma conferência que a universidade nos ajuda a construir ouvindo as, as demandas do povo. É que nós vamos aprimorando e avançando em políticas públicas que realmente vão contribuir com a vida das pessoas que moram e que vivem e que escolheram esse lugar para viver. Então, dizer para vocês, gente, que, né, trazendo aqui e reportando Cora Coralina, que o que vale na vida não é o ponto de partida, e sim a caminhada. Caminhando e semeando, vocês terão que colher. E Goiás sempre vai estar de portas abertas para vocês. É, eu sei que tem muita gente que é daqui, tem muita gente que também veio estudar aqui, que escolheu. E que, se escolherem ficar né, em Goiás ou voltar a Goiás, nós vamos estar sempre com as portas abertas. Então, agradecer muito à universidade, agradecer muito. E falo que serviço social, ele tornou um curso de paixão. Eu falo que a gente não tem idade, eu falo que na minha trajetória de caminhada eu ainda quero, viu, ingressar na Universidade Federal para fazer o curso de Serviço Social, porque a Neimi me fez encantar com o curso. Eu estava professora do EJA, a educação de jovens e adultos, e num determinado momento estava tendo aquela semana que a universidade recebe, né, os acadêmicos que acho que Espaço das profissões. E eu falei, gente, vamos levar esses alunos lá no espaço das profissões. E quando eu cheguei, quem que nos recebeu, professora Nemmi. E nós tínhamos uma aluna que é a Ivonete e que ela era cadeirante. E ela falou, gente, ela não conhecia a universidade. Ela não pensava que ela poderia entrar na universidade. Mas quando nós entramos com ela, professora Nemmi fez questão de levar ela para a sala de serviço social e foi lá na sala que eu descobri, gente que a gestão pública, se a gente pudesse, nós teríamos um assistente social em cada secretaria, porque quanto é importante esse serviço para que as políticas públicas realmente sejam direitos? E Dom Tomás Balduino já era muito sábio, né? Que ele falava que direito a gente não se pede de joelho, a gente se pede de pé. E quero aqui cumprimentar né, a filosofia. Estava conversando com a professora Júlia, porque eu não tive filosofia quando eu fiz ensino médio. E eu tive uma disciplina, um momento de filosofia no primeiro ano, quando eu fiz letras. E eu me encantei em filosofia, como eu me descobri que eu sou uma política. Nós somos políticos, nós nascemos seres políticos. E aí eu fui ler, porque eu gosto muito de ler, né, Platão, O Mito da Caverna. Então foi aí que eu descobri, né, que a política é essa ciência maravilhosa que aproxima as pessoas, nos une e nos faz, né, sonhar com um espaço um lugar que a gente escolheu para viver e que a gente pode sempre lutar para que essa vivência nós sempre vamos ter pela política que lutar pelo bem-estar social pela transformação social, pela emancipação das pessoas e as pessoas só conseguem emanciparem pelo estudo. Então, gente, valorizem que a universidade né, de Goiás, que é re nossa referência, ela possa formar mais acadêmicos. E eu queria solicitar que nós ficássemos de pé e dessemos uma salva de palmas para essas acadêmicas e esses acadêmicos que chegaram aqui e que sabem que não foi fácil. Mas são vitoriosos. Parabéns e sucesso. convido a diretora do campus Goiás, professora Margarete Pereira Abues, para fazer uso da palavra. Boa noite a todas, todos e todes. Eu disse ontem para a reitora, professora Israel, que né, parece é, que é um ato assim, né, por ser tão frequente, comum, uma solenidade, de colação de grau, mas não é não. Né? Eu disse a ela ontem que cada solenidade, nela né, tem ali é, não só a simbologia, mas também é uma emoção né, diferente. Por mais é, que façamos é, uma, duas, três colações de grau, como a gente aqui já nessa semana. Então, é sempre um momento muito emocionante. Eu quero cumprimentar a mesa, mas antes de cumprimentar a mesa, é, em, em respeito né, ao nosso núcleo de acessibilidade, eu quero aqui me autodescrever. Eu sou uma mulher de altura mediana, 1,64m, de pele clara, de cabelos no ombro, é, loiros e não estou usando óculos, mas vou usar óculos daqui um pouquinho. Eu faço essa autodescrição porque é, nós temos esse né, compromisso com a acessibilidade e temos aqui, inclusive, na nossa é, na nossa plateia, né, um estudante que é o Gabriel ali prestigiando, né, e certamente outros que não têm a oportunidade de nos, de nos ver e só de nos ouvir. Então, um cumprimento à mesa, na pessoa da minha colega Paraninfa, homenageada pelo formando, professora Júlia, em nome da professora Júlia, eu cumprimento os colegas e as colegas professoras da Unidade de Ciências é, Humanas e também da Unidade de Ciências Sociais. Todos os docentes, e sei que muitos queriam vir, mas nós também estamos em início de semestre letivo, e, portanto, não foi possível né, estar aqui presente. Cumprimento a nossa é, aguerrida, nossa companheira, que bem trouxe aqui para nós né, toda esse, essa motivação, e, e é uma companheira de lutas das lutas pelas mulheres, da lutas pela diversidade, da luta pela juventude, pelos direitos humanos. Nossa ex vereadora e agora secretária das mulheres, juventude e direitos humanos, que temos aí uma parceria já de algum tempo e agora firmando cada vez mais desses elos e laços de luta e enfrentamento. A todas as formas eh, de violência. Professora Yolanda Aquino, é eh, uma honra tê-la aqui conosco hoje. Leve o nosso abraço ao nosso prefeito, Aderson. Ontem eu disse a ele também, nosso parceiraço. Eh, sem ele, certamente, teríamos muitas dificuldades a enfrentar aqui no nosso campus. Cumprimento ao professor José Gonzalo, que sempre nos emociona. Nosso decano aqui do campus, é, trouxe para nós o curso de filosofia, lá né o, o, o a Ingrid colocou aqui, lá em 2009, junto com o curso de serviço social, né, quando nos transformamos em campus e foi o nosso primeiro é, diretor aqui eleito do campus Goiás. Então, é sempre uma honra. E uma alegria compartilhar né, a mesa com ele, da sua, é, da sua sabedoria né, e da, do, do seu pensar, da sua, sua forma de ver o mundo. Né? Então, professor, nossos cumprimentos e nossa alegria. Nosso querido Lorentino, que é nosso técnico. A gente diz que, professor Israel, você não sabia, mas Lorentino. Ele era o nosso reitor, porque ele tem 37 anos de UFG né? e está aqui já desde quando é, veio aí a turma chamada Turma C, lá no início dos anos 90, antes disso já estava na UFG. Então, Florentino, é sempre também uma honra, né? ele já sabe de qual está o teatro, todos esses ritos aqui da colação de grau, ele é que lê o termo de, de colação de grau, em seu nome, eu cumprimento todos os tais que aqui não puderam é, vir. E, por último, nosso querido pró-reitor, Israel Elias Trindade, nosso... Mais que pró-reitor, né, nosso amigo, nosso parceiro, é, nos escuta de um afeto sem tamanho. Vocês não têm noção é, de quanto nosso pró-reitor é, de fato, um querido. Que aqui representa nossa querida, magnífica reitora, professora Yolanda. Aos, a nossa mesa, né, que se estende ali na tribuna de honra, professores, professoras, professora Alisson, professora Neymi, é, a Liris, nossa psicóloga, que está ali quietinha, mas que tem dado um suporte muito grande nesses momentos difíceis. Né? Meninos, vocês sabem disso, é, que temos passado em função da pandemia, né, e mesmo... É, já nesse processo de adoecimento, é, que é fruto de toda, é, não só de toda a pandemia, mas de todo o pandemônio que temos vivido nesses seis anos de, de uma política nefasta, de desmonte, especialmente da universidade pública. A Viviane, né, que é a nossa é, homenageada especial e nossa Thais do Serviço Social, que segura todas as pontas aqui. É, de estudantes, de outros projetos fora. Hoje mesmo fizemos uma reunião longa, né, por é, problemas. Aí está aí, sempre é, nos atendendo. E a Janaína, homenageada aí da da turma da filosofia. Meus cumprimentos e meu abraço. Tenho certeza absoluta que vocês são mais que merecedoras porque a gente acompanha aí toda a luta de vocês. Senhores pais Senhoras mães, esposas, esposos, filhos, formandos, formandas, nossas estrelas da noite, recebam o abraço e é, a certeza de que é, tê-los aqui nesse dia tão importante na vida né, de vocês, de, guardem bem né, essa data o 27 de abril que marca né, esse dia simbólico da colação é, de grau em que hoje vocês se tornam bacharelas, bacharéis e educadoras na filosofia e também no serviço social. Para nós, é, enquanto é, gestores do, do Campus Goiás, é uma honra e não temos outras palavras que não seja de agradecimento. Agradecimento aos familiares que confiaram essa formação de vocês, a nós. E agradecimento por saber que vocês vão levar para a vida, né, para a vida pessoal e para a vida profissional, o nome da, da UFG. É, no discurso da Ingrid, também né, ela trouxe aí no seu texto... É, é tudo aquilo que de fato fazemos aqui. Fazemos ciência. Nós não fazemos balbúrdia, nós fazemos ciência. E, e ciência, como disse a professora Júlia, é, com métodos, com rigor, com, com, com crítica. Né? E, e, e com, acima de tudo, com humanidade. Né? É, então, eu fico muito feliz, professor. Gonzalez, sei da sua emoção, porque os discursos que aqui foram proferidos, os dois, é, hoje, né, bacharéis e bacharela, eles representam exatamente aquilo que o Campos Goiás e a UFG faz, que é, é trazer esse conhecimento de forma que ele foi muito bem aqui expressado pelo texto Lido e apresentado por cada um dos, do, do, dos formandos aqui. É, mostra a qualidade do nosso ensino, o compromisso do nosso ensino é, com a formação. E nós temos o orgulho é, de dizer que o curso de serviço social é o único curso é, de, de uma instituição pública, gratuita e de qualidade. É isso, Luiz Fernando, mesmo. E esse curso ele é feito né, por esses docentes, que vocês homenagearam, e por os outros que não tiveram a oportunidade de estar aqui, é, e por vocês com esse compromisso, que é o compromisso é, de, de transformação é, social. Como disse aqui a nossa é, secretária Holanda, porque na secretaria, da qual ela é gestora. No CEAM, nós já temos, esses, é, já temos esses assistentes sociais que vêm transformando e mudando muito a nossa cidade, né? bem como em outros espaços. É, então, eu quero é, aqui, mais uma vez, parabenizar e agradecer as famílias e, ao mesmo tempo, desejar todo o sucesso do mundo para vocês que hoje sai saindo aqui com o diploma é, na mão. Eu vou é, finalizar minha fala é, chamando aqui né, o nosso educador maior, é Paulo Freire, é, no, de um fragmento do seu, da sua obra Pedagogia da Indignação, né, nas cartas pedagógicas. Se a educação sozinha não tão, é, não se a educação sozinha não transforma a sociedade, né? tampouco sem ela, a sociedade muda. Então, é, tenham vocês na UFG, no Campus Goiás, a casa de vocês, o lugar de vocês. Estaremos aqui sempre de braços abertos para recebê-los, para fazer um mestrado, uma, uma pós-graduação, e também para fazer outros cursos, se assim o quiserem. Tá? Nós estaremos sempre. É, junto é, com vocês e levem a UFG com orgulho mesmo essa marca né da UFG que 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 é para nós é sempre uma grande honra né esse orgulho de ser o UFG muito obrigada e boa festança hoje vamos comemorar né apesar de toda a pandemia tudo passou vamos comemorar Passo a palavra ao Coordenador Administrativo do Campus Goiás, Laurentino Ferreira dos Santos, que fará a leitura do termo de colação de grau. Boa noite. Termo de colação de grau. Aos 27 dias do mês de abril do ano de 2023, às 19 horas, de maneira presencial, perante a mesa diretiva que este subscreve, sob a presidência do pró-reitor de graduação da UFG, professor Israel Elias Trindade, participaram os formandos do curso de Filosofia, Serviço Social. Para constar, lavrou-se o presente termo que julgado procedente, segue assinado pelo pró-reitor, pela diretora do campus e por mim, Laurentino Ferreira dos Santos, coordenador administrativo do campus Goiás. Música Com a palavra o pró-reitor de graduação da Universidade Federal de Goiás, professor Israel Elias Trindade. Mais uma vez, então, boa noite a cada pessoa que aqui se encontra. Também boa noite a todos aqueles e aquelas que nos acompanham pela transmissão. Assim como a minha querida amiga Margarete já deu o tom, gostaria de me dirigir àquelas pessoas que têm cegueira e baixa visão para dizer que aqui quem fala é um jovem adulto de 42 anos, pele morena, olhos castanhos e cabelos castanhos. Estou usando uma beca azul escuro com a pelerine branca. Sinto bastante honrado em estar presidindo a colação de grau desses mais novos recém-formados estudantes do curso de filosofia licenciatura, bacharelado e serviço social. Aqui falando então em nome da reitoria da Universidade Federal de Goiás, da nossa professora Angelita Pereira de Lima e do nosso vice-reitor professor Jeziel Freitas Carvalho. E Magarete, foi uma feliz coincidência ter a oportunidade de presidir essa colação de grau. Para esses dois cursos. Primeiro, porque eu sou um amante da filosofia. E segundo, porque eu nasci no dia 15 de maio, dia que nós comemoramos o Dia do Assistente Social. Bom, dito isso, eu preciso destacar que esses três cursos, dessas duas unidades acadêmicas especiais do Campus Goiás, são muito importantes para a nossa universidade. Sobretudo porque estão em um campus que traz em si o embrião da nossa universidade. Foi aqui, na cidade de Goiás, que em 1898 nasceu o ensino público superior em nosso estado. Este campo, então, Laurentino, criado em 2009, é um resgate de uma dívida histórica que a sociedade goiana tem com o povo vilaboense. Foi graças aos servidores públicos pioneiros dessa cidade que hoje temos essa universidade de hoje. Uma instituição forte, respeitada e consolidada. A todos os professores, servidores técnicos e estudantes que construíram e constroem a história do campus da cidade de Goiás, os nossos mais profundos e sinceros agradecimentos. Por essas duas unidades acadêmicas especiais, se formaram e se formam os profissionais mais qualificados do mercado e que têm contribuído de forma ímpar para o fortalecimento de uma sociedade com mais conhecimento científico, mais justiça social, mais igualdade e mais direitos humanos. Essa sociedade que hoje recebe de presente mais novos formados em filosofia e. E serviço social. Dito isso, cumprimento então a mesa diretiva, começando por minha querida amiga a professora Margarete Pereira Arbuez, E ao lhe cumprimentar, professora Margarete, quero que você leve um abraço à professora Denise de Oliveira Alves, a sua vice, e a ela e a você, os nossos mais profundos e sinceros agradecimentos por essa gestão que tem sido feita no campus Goiás com muito diálogo e muita parceria. Quero cumprimentar o professor José Gonzalo Palacios, né, que aqui nesse ato representa a Unidade Acadêmica Especial de Ciências Humanas, e ao mesmo tempo que é tecano do campus, nosso primeiro diretor, também é o professor homenageado. E eu peço, José Gonzalo, que por gentileza leve o nosso abraço ao professor Cícero, seu parceiro de gestão. Também quero cumprimentar a todos a gestão da Unidade Acadêmica Especial so é, social Sociais Aplicadas e também, é claro, eu preciso me dirigir aos coordenadores de curso, afinal de contas, quando nós estamos falando de ensino de graduação, a figura mais importante é o coordenador de curso, que é a pessoa que lidera o curso juntamente com o NDE, os demais professores e servidores. Então, quero cumprimentar a professora Júlia Seba Moraes, né, a professora Júlia, que também é paranifa, e peço que leve o abraço ao professor José Givaldo, nosso coordenador de Filosofia e Licenciatura, e também ao professor George, que é o nosso coordenador do curso de Serviço Social. Quero também cumprimentar é, este patrimônio da universidade, nosso servidor Laurentino Ferreira dos Santos, e eu cumprimentar, Laurentino, cumprimento. Todos os nossos servidores técnicos, administrativos de nossa instituição, sejam eles efetivos ou terceirizados. Também quero cumprimentar a professora Yolanda Aquino, secretária das Mulheres, Juventude e Direitos Humanos da cidade de Goiás. E ao te cumprimentar, professora Yolanda, eu peço que leve o abraço ao nosso grande amigo, parceiro, professor Adércio Gouveia. E quero também me dirigir aos colegas que estão na tribuna. Professor Alisson Araújo, professor Neemir Silva, as técnicas Viviane Cristina e Janaína Alves, também a psicóloga Liris, que está aqui presente, como bem lembrou a professora Margarete, e dizer que, na verdade, a tribuna de honra deveria ser uma extensão dessa mesa, né, mas na impossibilidade de colocar todos à mesa, existe essa tribuna, mas sintam-se como é, os mesmos, né, com o mesmo é, status e prestígio de todos que compõem essa mesa. Num processo de ensino, todos os agentes são importantes. Sintam-se todos então é, abraçados. Cumprimento aos amigos e familiares aqui presentes e mais uma vez desejar que vocês sejam todos muito bem-vindos. Repito, a esta casa que é a casa da ciência e é sem dúvida o maior patrimônio do povo brasileiro. E assim como a professora Margarete já adiantou. Eu quero também agradecer aos pais, às mães, por vocês terem confiado a educação acadêmica dos seus filhos à nossa universidade. E quero, em nome da UFG, parabenizar vocês, pais e mães, pelas conquistas dos seus filhos, porque, afinal de contas, a conquista deles também é conquista de vocês. Porque a presença, o apoio financeiro, o apoio emo emocional, sem dúvida, foram essenciais para que esses jovens, essas jovens, pudessem chegar aonde eles chegaram. Me dirijo por fim a vocês, os mais novos licenciados e bacharéis em filosofia e os mais novos assistentes sociais. Parabéns por esta conquista. Concluir um curso de graduação não é uma tarefa fácil e, sobretudo, Concluir numa universidade com padrão de qualidade da UFG. E, claro, é preciso destacar que a nossa instituição, em qualquer ranking que for avaliado, vocês vão perceber que a UFG ocupa sempre as primeiras posições. Então, vejam que vocês passaram por um processo seletivo de uma instituição bastante procurada e vocês conseguiram entrar pelas portas da frente. E o melhor de tudo, vocês conseguiram sair. <laughs> sair com diploma. Como vocês sabem, é muito comum as pessoas ouvirem isso, né? Se entrar na UFG não é fácil, sair ainda mais, porque existe um padrão de qualidade, um rigor científico que vai ser cobrado de vocês no mercado de trabalho, né? Portanto, então vejam bem que a a conquista de vocês não é trivial, porque foi uma tarefa árdua, difícil, como bem Relataram os, os oradores que me intercederam, e além disso, passando por essa triste pandemia. Pandemia que foram lembradas aí na, pelos nossos oradores, a Ingrid, o Luiz Fernando e os demais colegas. Né? Então, a conquista não foi trivial e vocês têm todos os motivos para se sentir orgulhosos dessa conquista. E eu remeto-me neste momento à, à emoção que o professor José Gonzalez Apresentou aqui para nós hoje, porque é isso mesmo: colação de grau é um momento muito emocionante e nós então precisamos aproveitar cada segundo dessa cerimônia, porque é um momento único. Mas nós não podemos esquecer que, para que nós possamos estar hoje celebrando este momento, há diversos profissionais que estão trabalhando e a gente precisa reconhecer esses profissionais. Então, quero agradecer. As intérpretes, aos fotógrafos, cinegrafistas, aos seguranças, pessoal da limpeza, a equipe do som, a equipe da SECOM, em nome da, da Suzy, ao pessoal do Teatro São Joaquim, a todos vocês que estão trabalhando, muito obrigado por vocês estarem dedicando o trabalho de vocês para que nós possamos estar agora, neste momento, comemorando. Caros recém-formados, a colação de grau é mais que um rito acadêmico, é um rito de passagem, porque, como bem lembraram a Ingrid e o Luiz Fernando, fecha-se um ciclo e abre-se outro. Hoje, vocês fecham o ciclo da graduação, amanhã, simbolicamente, vocês iniciam a trajetória profissional. A partir de amanhã, vocês terão então a oportunidade de colocar em prática. Todo o conhecimento que vocês adquiriram ao longo dessa formação acadêmica aqui na Universidade Federal de Goiás. Vocês estudaram em uma instituição pública, mantida com o, suor, o suado dinheiro dos impostos dos cidadãos brasileiros. E esse investimento, é bom que fique claro, ele não pode ter sido em vão. Então vejam bem que vocês entraram pelas portas da frente e vocês então, legalmente falando, não devem nada a ninguém, mas moralmente falando, é preciso destacar que sim. Porque essa instituição, ela é pública, mas ela tem custos para se manter. Segundo um dado do censo 2021, dos jovens de 18 a 24 anos que consegue acessar o ensino público superior gratuito e de qualidade, esse número chega a 5%. Então, vejam bem que vocês fazem parte do seleto grupo de menos de 5% que consegue chegar aí onde vocês estão neste momento. Mas que para vocês terem chegado aqui, os pais e as mães dos outros 95% que não conseguiram contribuíram, investiram na formação de vocês. Então, seria muito nobre. A parte de vocês que vocês tivessem essa consciência social de que algo precisa ser feito em prol dessa sociedade que financiou o estudo de vocês. E se vocês me permitem, eu tenho duas sugestões. Primeiro, uma das formas de vocês darem a devolutiva para a sociedade é vocês buscarem ser o melhor profissional que vocês podem ser, agindo. Um compromisso com ética e contribuindo para a construção de uma sociedade mais democrática, mais justa e mais humana. E a segunda forma de vocês contribuírem com a sociedade é defendendo a educação, defendendo a ciência, defendendo a universidade pública brasileira, como bem lembrou o orador Luiz Fernando. É preciso compreender que vocês só conseguiram fazer o FG porque desde 1898 gerações têm lutado e construído a universidade pública em Goiás. E vocês precisam fazer o mesmo. Vocês precisam defender esta universidade para que as próximas gerações possam ter, no mínimo, as mesmas oportunidades que vocês tiveram aqui. Cara, sociedade, aqui na UFG, o ensino acontece desde a educação infantil até o pós-doutorado. São quase 30 mil alunos em 106 cursos de graduação e 101 cursos de pós-graduação. São 4.359 servidores, que vale destacar, dos quais 80% dos nossos professores têm título de doutorado. A indissociabilidade entre ensino, pesquisa e extensão acontece de forma concreta. Em mais de 565 projetos de pesquisa em andamento, desenvolvido em centenas de laboratórios nas mais diversas áreas do conhecimento. Esses projetos têm resultado em patente, patentes, inovações, captando recursos para o Estado, gerando divisas e desenvolvimento para o país e conforto para a população. Poderia dar inúmeros exemplos, vou empreender apenas um. Recentemente, Pesquisadores da Universidade Federal de Goiás desenvolveram um, um trabalho realizado a partir da lágrima e numa pesquisa mais avançada a partir da saliva que permite medir a glicose. Veja bem que isso vai trazer um conforto para as pessoas que têm diabetes, porque não haverá mais a necessidade de furar o dedo para fazer a medição do glicose pelo sangue, poderá fazer pela lágrima ou pela saliva. Isso é apenas um dos diversos exemplos que a gente poderia dar. Na extensão, são mais de 1.738 ações em andamento que faz com que a nossa universidade se encontre presente em mais de 260 municípios brasileiros, levando conhecimento e serviço à sociedade, em especial às pessoas socialmente desfavorecidas. Poderia também dar inúmeros exemplos de ações e extensões concretas. Vou me limitar a uma: a sala de vacinas da UFG, que muito contribuiu. Para o combate à pandemia da Covid-19 e para o fortalecimento do Sistema Único de Saúde. Esse ensino de graduação, indissociado da pesquisa e da extensão, é o nosso diferencial. É o que tem promovido uma formação robusta, científica, crítica e humana aos seus filhos, os nossos estudantes. Aqui na UFG, os seus filhos têm a oportunidade de conviver com as diferenças. O que traz mais humanidade à sua formação, como bem lembrou a professora Júlia. Com a política de inclusão, os mais div diversos grupos sociais aqui estão representados: homens, mulheres, pretos, pardos, indígenas, quilombolas, pessoas com deficiência, pessoas trans, LGBTQIA. A UFG é direito de todos, sem exclusão. Porque educação é direito humano. Com a internacionalização, passaram pelo FG mais de mil estudantes de mais de 62 países, trazendo para os nossos estudantes uma oportunidade de eles conviverem com línguas diferentes, culturas diferentes, ampliando o seu olhar sobre o mundo. Também vale destacar, como bem lembrou a professora Margarete, que após a graduação, se vocês quiserem continuar na UFG, vocês terão a oportunidade de fazer uma pós-graduação. São 63 programas que abriga diversos cursos, são 101 no total, nas mais diversas áreas do conhecimento, e eu destaco né, o curso de pós-graduação interunidades, aqui do campus, e para dizer que todos os programas de pós-graduação que nós temos na universidade são muito bem avaliados pela CAPES. Então, Caso vocês tenham como objetivo é, construir, né, dar prosseguimento a essa trajetória acadêmica, a gente espera vocês então em curso de pós-graduação. Mas caso vocês optem por ingressar no mercado de trabalho, nós desejamos que vocês sejam felizes, mas que vocês continuem sendo do FG. Porque uma vez o FG, sempre o FG. Essa era a última. Prova oral que vocês tinham que responder antes de receber o canudo. Tá? Todos responderam, estão aprovados. Médio global 10. Vocês viram que nós estamos entregando profissionais afiados para o mercado, né? Que maravilha. Então, pessoal, para concluir, eu desejo a vocês, recém-formados, três coisas. Primeiro, que vocês sejam muito felizes. Nesta profissão que vocês escolheram, que vocês ganhem muito dinheiro e que esse dinheiro sirva para trazer paz para vocês. Desejo, segundo, que vocês trabalhem em defesa da universidade pública. E o terceiro desejo é que vocês trabalhem com seriedade, compromisso e dedicação profissional, sendo o melhor profissional que vocês podem ser. Para uma devolutiva para a sociedade. Então, vejam bem que os meus três desejos para vocês eles resumem a trabalho. Né? Mas é assim mesmo. É só no dicionário que a palavra sucesso vem antes de trabalho. Na vida, o trabalho sempre precede o sucesso. E, para terminar, eu gostaria de lembrar. É, Deixar para vocês um poema, e partindo do que a professora Yolanda já trouxe, quando ela citou nossa querida Cora Coralina, né, o poema de Semear e Colher. Então, para não trazer novamente Cora Coralina, eu trago um poeta que é contemporâneo de Cora Coralina, um poeta parnasianista, Olavo Bilac, que ele dizia algo semelhante, ou seja, como que o trabalho pode... Né, trazer, né, formar o nosso caráter. Então, dizia Olavo Bilac, e eu me dirijo a vocês: tal como a chuva caída fecunda a terra no estio, para fecundar a vida o trabalho se inventou. Feliz quem pôde orgulhoso dizer: nunca fui vadio, e se hoje sou venturoso, devo ao trabalho que sou. É preciso, desde a infância, ir preparando o futuro. Para chegar à abundância, é preciso trabalhar. Não nasce planta perfeita, não nasce fruto maduro. E para se ter a colheita, é preciso semear. Então, que vocês semeiem as melhores sementes e que vocês possam colher os melhores frutos. Parabéns e pela atenção, muito obrigado. Passa a palavra a mestre de cerimônia para a chamada nominal dos formandos para recebimento da representação visual dos diplomas digitais. Formandos em Filosofia Bacharelado. Elisvaldo da Silva Ribeiro. Thalissa Barbosa de Brito. Coimbra de Oliveira. Amargo Lopes, formandos em filosofia licenciatura. Isabela Cristina de Carvalho Moura, Marcos Paulo Rodrigues Teles. Serviço Social, Ariane Miranda Camelo Camila Alves dos Santos. Carolina Cunha de Oliveira. <music> Caroline Silva da Luz. <music> anda Aparecida Lopes Ataides da Silva Jardim Isabela Maria Rezende dos Santos, Música Joel dos Santos Lima. Carla Natiele Pereira de Souza Música Luiz Fernando Felisberto Bueno Música E Silva Sirlene Dias Ribeiro Dutra. Convidamos os componentes da mesa diretiva e da tribuna de honra para se dirigirem às cadeiras reservadas na plateia, na primeira fila do auditório, para a foto oficial da cerimônia. Para o encerramento da cerimônia, com a palavra o pró-reitor de graduação da Universidade Federal de Goiás, professor Israel Elias Trindade. Bom, mais uma vez, então, quero agradecer a todos os professores e professoras, servidores técnicos desses três cursos: filosofia e licenciatura, filosofia e bacharelado e serviço social. Muito obrigado pelos préstimos trabalhos. Mais uma vez, boa noite e obrigado a toda a comunidade que se faz presente e aos nossos estudantes. Parabéns, boa sorte. Declaro encerrada essa cerimônia de colação de grau.